Tá bem, rapaz. Gente. Gente. José, volta aqui, José. Eu trago ele pra você, José. Cadê o meu militar? José, amor, o José tá trolando. Ele tá espantando. Caralho, José, isso não faz. Deus, minha barriga tá doendo, eu não aguento mais. José, por que você fez isso? Me responde. Sabe ele aí, meu Deus, é. Bem, pensou um capacete dourado, velho. Caraca, que rage.